Eu estava a ouvir o Sr. Presidente, que é o orador indesejável imediatamente antes de qualquer intervenção, pelo seu brilho, pela sua capacidade inventiva, pela sua identificação telúrica com o momento, com a circunstância, com o que há de mais afetivo em cada instante, e estava a recordar que o conheço há décadas, não muitas porque é jovem, mas há décadas, e que é isso que também às vezes é difícil de perceber, porque não entende o que temos em comum, cabo-verdianos e portugueses. Fomos colegas na mesma escola, ele ligeiramente mais novo do que eu, para não dizer bastante mais novo do que eu. Já falei dos laços muito especiais que me ligam à Primeira-Dama, filha de um dos meus maiores amigos e colega de curso, também há ainda mais décadas. Quer dizer que nós nos encontramos há muitos, muitos, muitos anos. E o que se passa connosco passa-se com milhares e milhares de portugueses e cabo-verdianos. O que se passa nesta escola, que nasceu e se fez em 3 meses, primeira fase, depois mais 1 ano e meio, segunda fase, e mais agora 2 meses e meio, terceira fase, e mais menos de 1 ano e meio, quarta fase, com alunos a vencerem prémios em certames mundiais, o Luigi Vieira, o Rafael Tolentino, outro, primeiro e sexto prémios, respectivamente, naqueles domínios que normalmente para juristas são difíceis de alcançar, como a matemática, o cálculo mental. Exemplo da excelência de uma diretora e de uma direção, mas de uma escola e de um cruzamento. Não é por acaso que o Sr. Presidente da República tem aqui 3 netos. Só se lembrava de 2, mas depois descobriu, graças à Sra. Diretora, tinha também uma terceira, a Nádia. Ficámos a saber. Sra. Diretora da escola conhece melhor os netos do Presidente do que o próprio Presidente. Só realmente no cruzamento entre portugueses e cabo-verdianos. E é isso. E é por isso que o dia 10 de junho hoje foi em parte semelhante ao 10 de junho dos últimos anos e de sempre, mas em parte diferente. Pela primeira vez, tivemos, disse o Sr. Presidente, e muito bem, um pelotão de umas forças armadas que não as portuguesas, não é a participar no desfile, é a abrir o desfile do 10 de junho em Portugal. Isto não tinha acontecido até hoje, nunca. E é verdade que o Sr. Presidente já tinha estado num 10 de junho em Portugal, coincidindo com uma visita de Estado ao nosso país, a convite do Presidente Cavaco Silva. O que é facto é que vibrou neste 10 de junho ainda mais do que sempre. Porque eu via que era, ele o confessou, o cabo-verdiano quase português a fazer análise política sobre os discursos do 10 de junho em Portugal. Baixinho. E a ter de reconhecer a riqueza do 10 de junho em Portugal e por todo o mundo onde haja portugueses. Riqueza traduzida na capacidade de ser não apenas celebração do passado ou do presente, mas construção do futuro e construção crítica do futuro. E essa é uma riqueza desta data e foi uma riqueza do 10 de junho e das intervenções no 10 de junho, desde logo em Porto Alegre. Mas depois continua a originalidade. É verdade que noutros países temos tido vários
vários encontros com comunidades portuguesas e não apenas numa cidade, em várias cidades. Mas nunca tivemos um programa tão cheio como aquele que vamos ter em Cabo Verde. Sr. Presidente, a sua imaginação, somada à minha, transformou mais a dos dois governos, transformou os próximos dois dias num quebra-cabeças para o protocolo e para a comunicação social de Cabo Verdeana e portuguesa. E como se não bastasse, o Sr. Presidente, evocando as suas raízes, ainda juntou um dia de visita privada à Brava. Porque morria se não fôssemos à Brava. E eu não podia admitir jamais que tão jovem pudesse falecer o Presidente da República, irmã de Cabo Verde. E, portanto, terceiro dia na Brava. Nunca tivemos um programa desses, Sr. Presidente. Tão completo. Vem desde o agradecimento evocado pelo Primeiro-Ministro de Portugal a Cabo Verde, porque sem Cabo Verde não tínhamos ganho o Euro em 2016. E não tínhamos ganho ontem a Liga das Nações no Porto. Não tínhamos. Foram peças essenciais da nossa vitória. Mas depois há cultura, há música. Como é que não podia haver música se Cabo Verde tem a música mais bonita do mundo? Há música. Há música. Mas também há depois um pouco de tudo. Artes plásticas. Temos encontros os mais variados e, naturalmente, de forma muito especial, com as comunidades portuguesas aqui neste país irmão. Estamos a construir todos os dias esta nossa fraternidade. Todos os dias. Falou Vossa Excelência na mobilidade. Sabe como Portugal, disse o Sr. Primeiro-Ministro português, acompanha Cabo Verde nessa preocupação comum à comunidade de países da língua portuguesa de que Vossa Excelência é Presidente. Falou também do relacionamento com outros países e um em particular que pertence à mesma comunidade. E sabe como Portugal é sempre sensível nessa convergência com, e noutras com Cabo Verde. Permanentemente. E essa ligação natural, essa ligação que é muito resultado da comunidade portuguesa aqui, mas que é muito resultado da comunidade cabo-verdiana em Portugal, que faz a diferença deste 10 de junho, faz a diferença da nossa maneira de viver língua e cultura e maneira de ser e modo de encarar o mundo. Porque temos em comum as diásporas, mas temos mais do que isso. Uma das mais-valias estratégicas de Cabo Verde é exatamente uma das mais-valias estratégicas de Portugal. Sermos plataforma entre culturas, civilizações, oceanos e continentes. Podíamos ter diásporas por todo o mundo. Muitos países têm. Mas não há muitos países com a nossa capacidade de fazer pontes entre realidades muito diversas. Não há. Não há muitas mais nações com essa capacidade do Cabo Verde e Portugal. E por isso nos entendemos tão bem, estamos juntos um pouco por todo o mundo. Mas eu queria hoje, antes de falar da comunidade portuguesa em Cabo Verde, agradecer à comunidade cabo-verdiana em Portugal o que tem feito. O que tem feito há muitas, muitas décadas. É uma comunidade exemplar. É uma comunidade que vibra profundamente com a vida portuguesa. E vibra do coração. Não é uma adesão intelectual. Não é um problema da razão. Vem do coração. E todos nós testemunhamos isso. Caso a caso. Não é preciso ter tido, aconteceu comigo, tantos e ter tantos amigos, amigas e colegas de curso, cabo-verdianas e cabo-verdianos. Não.
acontece em todos os locais de trabalho, um pouco por todo o Portugal. Não está concentrada, Vossa Excelência o sabe, passa lá a vida, e bem, a visitar as comunidades portuguesas. Praticamente não há 15 dias em que eu não saiba e não fique muito ciumento, por saber sempre tarde, que o Sr. Presidente está a ser acarinhado por comunidades cabo-verdianas sem eu ter sabido antecipadamente, para eu poder também acarinhar. Também é verdade que no último ano por aqui passei uma dúzia de vezes. Portanto, estamos num bom ritmo de reciprocidade, de entendimentos e de presença física. Mas Vossa Excelência sabe, porque não é em Lisboa, nem na área metropolitana de Lisboa, é no Grande Porto, é no Algarve, é mais no litoral, é mais no interior, que toda a parte encontra essa comunidade. Eu queria hoje formalmente agradecer aos cabo-verdianos, nossos irmãos, cabo-verdianos e luso-cabo-verdianos e cabo-verdianos lusitanos, que lá vivem, aquilo que têm feito por Portugal. Muito obrigado. Mas compreenderão que falo de forma especial nas comunidades portuguesas em Cabo Verde. Primeiro, porque são excepcionais também. Têm sido excepcionais. E é bom ouvir o Presidente da República de Cabo Verde dizê-lo. Nós pensamos isso, mas somos suspeitos. É bom que um anfitrião diga exatamente o mesmo. Tem vindo a aumentar. Tem vindo a aumentar em quantidade e em qualidade. Estão a contribuir todos os dias para o progresso de Cabo Verde, para o progresso da fraternidade entre Portugal e Cabo Verde. Todos os dias. Isso para nós é motivo de orgulho. Eu nestas cerimónias deixo-me sempre emocionar um pouco, por uma razão muito simples, porque tenho a melhor parte da minha família fora do território físico de Portugal. Quer dizer, a minha família é uma família de imigrantes. O meu avô foi imigrante, os meus pais foram imigrantes, um irmão meu foi imigrante, um filho meu é imigrante, todos os meus netos são imigrantes, espalhados pelo mundo e circulando no mundo com uma mobilidade que ultrapassa a sonhada pelo Sr. Presidente, e ultrapassa, aliás, o desejo do avô, mas... E, portanto, eu sinto o que é, neste dia, que é o dia de Portugal e das comunidades, ter a melhor parte da minha família nas comunidades espalhadas pelo mundo. E eu sei, por experiência familiar, o que é pertencer-se a essas comunidades. Porque aqui em Cabo Verde a anfitrionia é excepcional. Mas há comunidades portuguesas que vivem em países atravessados por guerras, ou por crises económicas, ou financeiras, ou em que é muito difícil praticar a língua, integrar a cultura, ultrapassar situações sociais ou económicas. Nós sabemos isso. Como sabe o Sr. Presidente e sabe o Primeiro-Ministro de Portugal e o Primeiro-Ministro de Cabo Verde, porventura, dos problemas que mais nos afligem no dia-a-dia da responsabilidade política são aqueles que têm a ver com a sorte dos nossos compatriotas espalhados pelo mundo. Temos alegrias. A alegria dos luso-cabo-verdianos eleitos no Luxemburgo. A alegria de ter no outro dia recebido congressistas federais e estaduais norte-americanos e haver lá uma luso-cabo-verdiana eleita há um ano. Mas depois há preocupações e tristezas. Porque há problemas na vida de tantas e tantos deles e que batem à porta quando menos espera. Eu queria neste dia ter o meu pensamento nelas e neles.
começando por nelas e neles que vivem aqui em Cabo Verde, a quem digo que são felizes e têm a felicidade de poder viver num país irmão, que é excepcionalmente bom anfitrião. Essa felicidade não existe para muitos portugueses, para muitos milhares de portugueses, para muitas dezenas de milhares de portugueses, para centenas de milhares de portuguesas noutros países do mundo. Não existe. E o nosso pensamento e o nosso coração está com eles neste momento. Mas porque não tenho a capacidade oratória do Sr. Presidente e não sou anfitrião, não me posso permitir alongar. E por isso terminaria recordando três, que são apenas três exemplos, das dezenas, das centenas que mereceriam, dos milhares que mereceriam ser homenageados e galardoados hoje. São três. Um sacerdote, o padre Custódio Campos, um dos portugueses há mais tempo radicado em Cabo Verde, estimado por todos os que o conhecem, por uma vida dedicada aos que mais precisam. Padre, conselheiro, assistente social, oficial do registro civil e até carteiro. Não houve nada que não fosse. E depois duas homenagens a título póstumo. Mas essas homenagens nunca prescrevem. Um engenheiro militar, Coronel Luís Morazo, nascido no Mindelo, pioneiro entusiasta do desenvolvimento da formação e ensino das profissões ligadas à eletrónica e telecomunicações. E um médico militar, falecido também, o Coronel José Batista de Sousa, cirurgião do Exército, médico destacado no corpo de tropas expedicionárias a Cabo Verde durante a Segunda Guerra Mundial, cuja memória a população de São Vicente não esquece, tendo batizado o Hospital Civil com o seu nome. Ao homenageá-los, homenageio portugueses de exceção, homenageio todos os portugueses que aqui viveram e vivem. Homenageio Cabo Verde, homenageio Portugal. Vivam as comunidades portuguesas em Cabo Verde. Viva a pátria irmã de Cabo Verde. Viva o nosso Portugal.